Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Poças de Lama. Hoje está chovendo, por isso a Peppa e o George não podem brincar lá fora. Papai, para de chover. Podemos brincar lá fora? Tá. Está bem. Vocês podem. A Peppa adora pular em poça de lama. Eu adoro poça de lama. Peppa, se você pular em poça de lama, tem que calçar a sua roupa. Desculpe, mamãe. O George também gosta de pular em poça de lama. George, se você for pular em poça de lama, também tem que calçar sua bota. A Peppa gosta de cuidar do seu irmãozinho, George. George, vamos procurar outras poças. A Peppa e o George estão se divertindo. Ela achou uma poça pequena. O George achou uma poça grande. Olha, George. Ali tem uma poça bem grande. George quer ser o primeiro a pular na poça grande. Não, George. Tem que ver se é seguro pra você. Ótimo. É seguro pra você. Desculpe, George. É apenas uma. A Peppa e o George adoram pular em poças de lama. Vem logo, George. Vamos lá em casa mostrar ao papai. Papai, papai, adivinha o que estávamos fazendo? Deixa eu pensar. Assistindo. Não, papai. Tomando banho. Não. Já sei. Vocês estavam pulando em poças de lama. Papai. Nós estávamos pulando em poças de lama. E veja a bagunça que fizeram. Tudo bem. É apenas lama. Vamos limpar essa antes que eu veja a bagunça. Papai, quando estivermos limpos, será que você e a mamãe vão brincar também? Sim, todos nós podemos ir brincar. A Peppa e o George calçaram as suas botas. A mãe e o papai calçaram as suas também. A Peppa adora ficar pulando em poça de lama. Todos gostam de ficar pulando em poça de lama. Olha só, veja a bagunça que você fez. É apenas lama. Ha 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 ha
Yeah.